CCB, Assembleia Geral Ordinária, Conselho Fiscal da Igreja Congregação Cristã no Brasil. Hoje, nesse vídeo, eu quero falar sobre uma reunião que ocorrerá na sede da CCB do Brás, onde a liderança dessa igreja passará à Irmandade informações sobre os valores que sua instituição religiosa arrecadou no último ano, nas coletas, no ano de 2019. Essa reunião ocorrerá hoje, né, dia 28 de novembro, na sede da CCB do Brás. Então é sobre isso que eu quero falar nesse vídeo, ok? Então, meus queridos, a liderança da congregação cristã, ela vai apresentar para a Irmandade um valor sobre o que ela arrecadou nesse último ano e sobre os seus dados patrimoniais. Olhando assim, olhando essa conduta do Ministério da Congregação Cristã, não vemos nada demais. Muitos até admiram essa postura deles, né, em apresentar para a Irmandade dados sobre arrecadação de coletas e do seu patrimônio, do seu CNPJ. E muitos cristãos, principalmente da congregação cristã, dão até glória a Deus ao ver esse posicionamento do Ministério da Igreja Congregação Cristã. Dão até glória a Deus. Eu vi essa postagem no Facebook e, sabe, me deu até vontade de rir quando eu assisti esse documento apresentado pela CCB do Brás. Por que eu falo isso, meus queridos? As informações que eu vou passar aqui, a Irmandade da CCB desconhece. Eu acho assim, meus queridos, ó, já estou arriscando minha pele demais. Tá bom? Já estou me arriscando demais. Preste atenção. A CCB, ela vai apresentar valores do que ela arrecadou no último ano. O canal Atalaia da CCB Livre teve acesso a informações privilegiadas de como é feito a lavagem de dinheiro, o desvio de coletas na congregação cristã. Nós tivemos acesso. Descobrimos uma maracutaia, uma tramóia, uma malandragem feita pela liderança da congregação cristã, não todos, é claro, mas por uma parte, para desviar dinheiro das coletas sem que ninguém percebesse. Eles apresentam esse valor. Vamos lá, eu vou fazer a denúncia aqui baseada em documentos, eu não posso falar, né? Vamos lá. Como são feitos os desvios de coletas na CCB? Mesmo mostrando para a Receita Federal. Ó, coisa séria, né? Eles fazem assim, meus queridos, ó. Para a Irmandade não descobrir que estão subtraindo o dinheiro das coletas, eles fazem o seguinte. Antes de fechar o caixa da igreja, um diácono, um administrador, desvia uma parte daquele dinheiro, tira, por exemplo, presta atenção, peraí. Por exemplo, olha a malandragem dessa liderança. Pensa que o Atalaia não ia descobrir isso aí, eu descubro. Eles fazem o seguinte, por exemplo, aqui na igreja do São Manuel de Americana, em um dia de culto, fazer uma simulação, em um dia de culto deu 10 mil reais de coletas. Antes de fechar o caixa da igreja e antes de enviar
o dinheiro para a família do Brás, um diácono ou um administrador desvia, tira daquele montante 3 mil, 4 mil reais. Isso é feito em quase todas as salas de oração da Igreja Congregação Cristã. Aí, esse dinheiro que é desviado, eles depositam em contas correntes da própria Congregação Cristã, mas no nome de terceiros, chamados de laranja. É assim que é feito os desvios de coleta da Congregação Cristã. Muita gente não sabia isso aí, ó. Ó, desvio de coleta é antes de fechar o balanço, o caixa da igreja. Aí o que acontece? Eles mentem sobre o valor de coletas que foi doado naquele dia de culto. Se deu 10 mil, eles falam, ó, Deus eles apresentam lá, ó, deu só 7 mil. E ficam com os 3 mil. E segundo algumas informações, esse dinheiro desviado, ele vai para um caixa 2, né? De alguns líderes religiosos, que nós temos um nome, mas não vou falar, ok? Vou ficar em paz aqui, ok? Nós sabemos toda a tramóia. Ó, os diáconos e os administradores que fazem isso não devem prestar conta a nada, de nada a ninguém. Tudo é segredo. Aí está escrito aqui, ó, glória a Deus. Quando os fiscais da Receita chegam, Deus já fez a obra. Quer dizer, Deus já fez a obra, o dinheiro já foi desviado. É assim, meus queridos, que é feita a lavagem de dinheiro na Igreja Congregação Cristã. Tem uma outra tática também. Não sei se ainda está ocorrendo. De irmãos que doam dinheiro para CCB através de envelope. E o diácono que pegou o envelope, ele vê volume. Ele marca com a caneta, faz um desenho ali, e na hora que, antes de fechar o caixa, ele deixa aquele envelope de lado, para poder ficar com o dinheiro, para desviar o dinheiro. É o que eu posso falar, meus queridos. É o que eu posso falar nesse vídeo. Tem mais coisas aí que eu não vou falar, ok? É a minha ajuda hoje para vocês, tá bom, coleteiros da Igreja Congregação Cristã? Já estou me arriscando demais nessa internet, tá bom? CCB tá irada, né? É assim, meus queridos. Infelizmente, onde tem dinheiro, tem corrupção. Ó, preste atenção. Na Congregação Cristã de Ferraz e Vasconcelos, sumiu 500 mil reais do cofre da igreja. Ninguém foi preso, ninguém foi punido, ok? Aqui no interior de São Paulo, vou comentar um caso, né? Um diácono aqui no interior de São Paulo, da CCB, ele participava desse esquema aí de desviar o dinheiro antes de fechar o caixa da igreja, antes de fechar o balanço. Só que já viu aquele ditado, ladrão roubando ladrão? Ele desviava o dinheiro da igreja, mas pegava um pouco para ele. Ficava um pouco para ele. E o que aconteceu? Esse diácono, ele comprou duas casas, né? Através desse esquema. Ele comprou duas casas. Uma para ele, mas casa boa, casa de classe alta, de luxo. Aí ele comprou uma para ele e uma para os familiares dele. Quando o escândalo estourou, adivinha para quem que sobrou? Só para ele. Mas para as pessoas que ele fazia esse esquema, não. Ok? Eles levantaram outro diácono. Não sei se está fazendo isso ainda. Ok? Mas é isso aí. Tá bom, meus queridos? É fácil a Congregação Cristã apresentar em uma reunião, em uma Assembleia Geral Ordinária, um valor. Irmandade, nós arrecadamos, Deus preparou as coletas, deu 2 milhões. Deu 2 milhões, mas 500 milhões foram desviados desta maneira que eu falei aqui agora. Desse jeito. Tá bom? É isso aí. Tá bom, os queridos? Eu queria falar nesse vídeo. Deus que abençoe a todos. Tá bom, liderança da Congregação Cristã? Vocês, não estou falando todos, mas vocês são
muito espertos, né? Tá bom? Apresentar um valor sendo que já foi desviado uma parte dele. Tá bom? Olha só. Tem pessoas que usam a sua inteligência para prejudicar os outros, para ficar em vantagem, né? Sair em vantagem. Tá bom, meus queridos? Essa é a informação que eu queria passar nesse vídeo. Deus que abençoe a todos e até mais.